Provavelmente você já deve ter visto essas bicicletas motorizadas circulando pelas ruas, não é mesmo? Mas você sabia que elas são proibidas de transitar em via pública? Nesse vídeo você vai saber o porquê. Estou aqui com a Cabo Adriana, responsável pelo setor de trânsito do 10º Batalhão, e ela vai explicar por que essas bicicletas motorizadas não podem circular em via pública. Este tipo de veículo é um veículo que teve uma montagem artesanal, onde foi utilizado uma bicicleta de propulsão humana, adaptado um acelerador, tanque de combustível e um motor de 80 cilindradas. A partir desse momento, ele já se encaixa na categoria motocicleta e, perante a nossa legislação, ele deve cumprir alguns requisitos obrigatórios. O que seriam esses requisitos? Ele deve possuir os equipamentos obrigatórios previstos na nossa legislação, como, por exemplo, retrovisores, sistema de iluminação completo e, além de tudo, possuir um registro, que seria um emplacamento junto ao órgão competente. Além desses itens, o condutor tem que ser maior de idade e habilitado para a categoria. A falta de cumprimento desses requisitos obrigatórios gera autuação e recolhimento do veículo ao pátio. E se uma bicicleta motorizada for apreendida, é possível regularizar? Todo veículo apreendido, ele precisa regularizar conforme a nossa legislação prevê. O que acontece no caso das bicicletas motorizadas é que isso se torna impossibilitado devido à mesma não possuir numeração de chassi, pois ela é uma montagem artesanal, ela não foi criada para esse fim. Lembrando que precisa e deve ser cumprida a legislação. Agora que você já sabe, tome cuidado ao adquirir esse tipo de veículo. E se houver alguma dúvida, não deixe de se informar nos órgãos competentes. Polícia Militar do Paraná, nós fazemos a diferença.